Acertam tudo, pá. Vão comer merda, pá. Oh, acertam tudo! Calma, meu Deus. Oh. É, mano. Não, calma. É nojento, mas o que é que és que eu tenho? Eu sei, mas ó. Oh. Os gajos. Ah, oh, mano, esquece. Até pela merda da coisa me acertar. Aí era para aí. Ah, foda. Eu tenho um. Este foi com o caralho. Este foi com o caralho. É que vais literalmente para o caralho. Eu matei um aqui. É que vais literalmente para o caralho. Não vai dar, esquece. Então, caralho. Oh, tenho vida. Não dá, meu. Eu não estava a brincar. Eu estou a dizer mesmo que não dava. Assim que a Storm tocar, eu estou a 20. É calma, tá? David, calma, um está aqui em cima. Oh. Ele está por cima de mim. Olha, ganhamos! Acertei-o no ar. Muito bem, que lindo. Foi muito bem feito.